A gente só ensina nas universidades o conhecimento dos vencedores. O conhecimento dos vencidos, o conhecimento dos oprimidos, o conhecimento dos movimentos, raramente chega à universidade. E é esse conhecimento que circula nas nossas sociedades, e é isso que eu penso ter ocasiões para podermos falar fora desse ambiente. Estamos assombrados por um drone. Vocês sabem que são os drones, aqueles aviões não tripulados, que lançam bombas e matam pessoas no Paquistão, no Afeganistão, no Iémen, etc. Eu acho que há um drone que anda por aqui. É um drone mental. E esse drone mental é a manipulação do medo. É pôr-nos, paralisar-nos perante a ideia de que isto está mal, mas se nos revoltarmos fica pior. E que isto está mal, mas podia ser pior. E que não há alternativa. Portanto, são hoje no mundo os governos democráticos já não querem o nosso consentimento e o nosso consenso, querem a nossa resignação. Nós temos que vencer este drone, porque este drone ataca a nossa alma, ataca, e é, se calhar, se a gente pergunta porque é que a gente não se revolta, é porque se calhar o inimigo está dentro de nós. No fundo, era nos revoltarmos no fundo contra nós próprios, talvez, por aceitarmos tanta resignação, por aceitarmos padrões de consumo e de vida que se calhar também já não são sustentáveis. Os dois contadores da Baixa, que estão agora nas mãos de um fundo imobiliário do BES, vão ser, não sei qual é o termo, ou é alugados, vão servir para grande capital e instalar hotéis de chá, vão estar com a Holiday Inn e com uma série de capital global. Damos mercadorias para os Estados Unidos, produzidas em condições de completo desrespeito pelo ambiente e, consequentemente, muito mais baratas. Portanto, não, eu
ajude-nos a entender como é que é um assunto, que não é. E esse assunto tem tantos, uma porta dentro de todos nós. É isso que está a provocar o nosso desemprego, é isso que está a provocar as falências, é isso que está a provocar a queda do PIB. Bye.
aqui a chegar. Desse ator já é daquele de África. E cadê esse? Ah, não é essa? Ah, não é essa? Aqui está muito escuro. Y ese día, frente a la bolsa, pensé, por fin encuentro un lugar para mi cuerpo en las manifestaciones. Y recordé una hermosa frase de la anarquista estadounidense Anna Goldman: si no se puede bailar, no es mi revolución. Desde entonces, voy a menudo a ensayar y cantar con ellas y ellos, mujeres y hombres de edades, barrios, trabajos y vidas muy diferentes. Desde el verano pasado, hemos cantado decenas de veces, en el corazón de la ciudad, en la glorieta de Atocha, en el Paseo del Prado, en las plazas de Neptuno y de Cibeles, en la Puerta del Sol y en la calle de Alcalá, en escuelas y hospitales, siempre en convocatorias de los movimientos sociales, las llamadas mareas que defienden los servicios públicos. Entre sus pasajes, más risueños y originales, destacaba la ironía de proponer el bautismo madrileño o madrileñización de dos artistas africanos negros, cantando el Chotis Madrid, himno de la ciudad, compuesto por el músico mexicano Agustín Lara. Só para a polícia não me chatear. E que é assim? Isto aqui, as mudanças. Primeira, segunda, terceira, quarta, a quinta. A quinta não entra. Ah, mas é pronto, esta é a marcha atrás. Quando a gente olha para as linhas grossas da história, quem vai escrever o que está dito? Mas depressa escreve sobre o conformismo. Nesta nossa experiência de 4 anos ali na escola, nós conseguimos perceber que é possível que as práticas profissionais daquelas professoras e as nossas mesmas se alterem. E é possível criar coisas diferentes. Claro que se pode criticar a escola e tudo, mas eu fui vendo que era possíveis coisas que nunca pensei que fossem possíveis. Como dormir na rua, como estar no buraco, como... O sea, e para mim é criação, como, junto com as crianças, as professoras. O próprio facto de haver uma mãe
a mãe de um miúdo que fazia as sessões connosco. As mães não podem fazer as aulas dos filhos, mas ela, naquele caso, fazia todo o sentido que aquela mãe estivesse connosco nas sessões. E, portanto, há uma série de barreiras que a Elda e a Inês, sobretudo, deitaram abaixo. E é possível também. Essa possibilidade desse espaço que é público não ser assim tomado, pode às vezes passar meio despercebida, porque às vezes eu vejo as crianças numa quantidade de horas na escola assim absurda, entende? Passam o dia inteiro na escola, aí depois ainda vão pro ATL. Estamos estendendo a roupa. Lavar roupa, lavar. Lavamos e agora la estendemos. Queres estender uma? Vale. Quer estender uma? Vale. Na cá. Estender uma roupa. Ao contrário. Assim, aperta aqui? Sim. Agora aqui. Nina, aqui, menina, aqui. A outra mão, a outra. Estava ali e eles vieram ter comigo, essa senhora. Vieram, dizendo, queres fazer a peça que a gente viu? Se quer. Fica por cá. Abre a porta. Com dificuldade, mas abre. Assim ao menos poderão encontrar. Poderão entrar sem dificuldade. Chaca-te!
atrás das colunas. E no primeiro carro, num Clio, está junto uma família de 5 franceses. No segundo carro sai um senhor de chapéu vermelho e uma senhora com uma caixa cheia de flores, de cores. Estão se preparando. Em direção ao porto. Thank you.
era qualquer. Claro, que grita, se acerca a cabeça e gira. E a visibilidade. Outra vez, talvez alguém tenha percebido que aquilo que está fazendo, a minha palma da mão abre o seu pé, o pé direito sai, eu seguro no braço, o bom, levo o braço de volta, e outra vez, uma vontade de desaparecer. Muita fotografia. De beatas, de papéis de alumínio, de vidros, de baratas, de insectos e de não insectos. Incêndios, deixam-se para descansar um pouco. E a praça entra em sombra, talvez.